Isso aqui foi uma vergonha que aconteceu agora comigo. Me roubaram, me passaram a mão. Na cara de pau, assim, me passaram a mão que. Passaram a mão na minha cara, na minha bunda e falaram que eu era trouxa mesmo. Eu não tô lembrado desse mapa. Que saída era aí? Peraí que eu tô. Targets inside. Que eu tô. Deu uma travadinha aqui. Ah, tá dando umas travadinhas, gente. Caramba. Caralho, essa 12 aí tá muito forte. Cara, essa 12 aí o cara atira em qualquer lugar aí mesmo. Caralho, o que aconteceu aqui? Nossa, o povo tava virado em mim. Cara tirou na parede, matou um cara. Não tinha ninguém ali. Tirou na parede, matou um. Não entendi nada. É vários modos, não é? É só um modo. Caralho, não foi pro outro, hein? Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, é curta. Batalha curta 3x3. Dominação. Agora mudou, não entendi nada. Face off domination. Capture the objectives. Capture Bravo. Headshot. Thank you, Mac. Cover me. We're capturing A. Enemy taking Charlie. Enemy contact. Enemy down. We captured A. Enemy has C. We're capturing C. Tango down. We captured Bravo. Target. Bravo.
target down. Tango down. Reloading. Enemy losing in sight. Alpha. Target's in sight. Target down. We're capturing C. Let's go. Let's go. Caralho, peguei todo mundo de lado. Sabia que ia morrer. Sabia que eu ia morrer, gente. Positions locked down. Positions. Losing B. Capture Charlie. Target down. Changing mag. Enemy down. Losing A. We lost A. Tango down. Target down. We're capturing Alpha. Losing Bravo. I don't mean. Boom! Headshot. Let's go, let's go. Enemy in sight. Mission accomplished. Good work. Acho que completei um destaque também. Ou não? É, não, falta mais 6. 6. O que é isso aqui? Mate 15 mil com fuzil de assalto com 2 acessórios. Caralho, 2 acessórios é foda, hein? Dois acessórios é foda. Ia ter um mano pente. Mais um. Um mano pente. Um mano pente. Tô perdendo. O cara tá atrás de mim já. Ele nem apareceu. Enemy in sight. Tango down. Contact with enemy. Changing mag. Caramba, cara, apareceu dentro do bagulho, cara. Target's in sight.
targets in. Valeu pelo follow, The Barber. Valeu pelo follow. Explosão, não consigo ver nada. Ah, ele se mexeu para a direita bem na hora que eu bati nele. Sergeant Mac, cover me. War without end, conflict everlasting. Failed. We'll get him next time. Próximo. Primeiro é só proteção.